O ministro Garibaldi, ele foi, por duas vezes, governador do estado do Rio Grande do Norte, e o nosso estado. E ficou conhecido na época como governador das águas, levando adutoras para várias regiões do estado. Agora, não está ativo, está numa outra pasta, evidentemente, diferente de quem executa, mas eu pergunto ao ministro Garibaldi Alves Filho, que inclusive, na semana que passou, você deu uma entrevista aqui ao nosso programa Jota Nobre do Comando Geral. Qual será a marca prioritária à frente do Ministério da Previdência? No Rio Grande do Norte, o senhor ficou conhecido como governador das águas. Qual seria o ponto culminante que, de repente, na Previdência, o senhor pretende realmente colocar como ponto-chave na sua gestão? Jota Nobre, isso é pergunta de conterrâneo. E você é meu conterrâneo. Você quer me dar uma colher de chá, mas pode ter me deixado numa situação também aflitiva. Porque no meio de tantos desafios da Previdência, eu tenho que escolher um. E não tem nada fácil na Previdência para que você possa fazer ou tornar a meta prioritária. Mas também levar água no Rio Grande do Norte, que era seco, foi um desafio muito grande que, graças a Deus, pôde ser superado, foi minimizado o problema da falta d'água. Com relação à Previdência, eu creio que essa inclusão social deve ser uma meta, Edila, que tem que ser perseguida no bom sentido por todos nós que fazemos a Previdência. Mas temos que fazer a nova Previdência, a Previdência complementar do servidor público. Nós temos que realmente tentar corrigir, e vamos corrigir, se Deus quiser, distorções na Previdência Geral. Nós temos que ter uma ação firme para que a Previdência possa realmente se consolidar e trazer os benefícios que dela espera o povo brasileiro. Agora, somente em relação ao concurso público, você tem especificamente por estado, por exemplo, aqui para o Rio Grande do Norte, no edital, o senhor pode confirmar o número de vagas ou é apenas esse total de vagas para o país inteiro? Por estado, o Rio Grande do Norte seria contemplado no concurso público, já que há um déficit em relação a funcionários, a trabalhadores, e aqui o nosso estado, o senhor tem esses números ou não? Ô Jota, você não queira me colocar em situação difícil, porque seria eu tentar puxar a brasa para a minha sardinha se eu quisesse colocar mais funcionários nas nossas agências. Mas não vai acontecer isso não, porque vai ter um critério muito rigoroso por necessidade de cada agência. Você fique tranquilo, porque Mossoró tem uma nova agência para ser inaugurada, que essa agência pode até iniciar antes do concurso, porque o concurso vai levar à contratação dos novos funcionários. Nós sabemos que isso não é feito do dia para a noite. Vai levar essa contratação para março, possivelmente março ou abril. Até lá, nós vamos fazer das tripas coração, como se diz. Tentar aproveitar o máximo os quadros existentes da Previdência. Mas as agências estão sendo inauguradas e estão aí sendo colocadas em funcionamento sem nenhum retrocesso.